pessoal, boa noite. Bem-vindos aqui à live do Instituto Vila Mil. Hoje vamos ter um tema bastante especial, que é um tema que a gente nunca falou aqui antes, que é a monitorização fetal intraparto. É um tema que diz respeito a como que a gente cuida dos bebês durante o trabalho de parto. E podem participar dessa live tanto profissionais que cuidam do parto, médicos, obstetras, enfermeiras obstetras, como também grávidas, grávidos, homens grávidos e pessoas em geral que têm curiosidade de saber como que nós, profissionais, cuidadores do parto, monitoramos os bebês, como que nós sabemos que os bebês estão bem, como que nós cuidamos desses bebês que são a grande razão do nosso trabalho. Nós obstetras cuidamos tanto da mãe quanto do bebê. E nossa missão é garantir o bem-estar da mãe e do bebê durante o trabalho de parto. É para isso que nós estamos ali. Nós sabemos que na maioria das vezes o parto vai ocorrer e o fato da gente estar ali ou não estar ali não vai interferir, né? A gente sabe que, felizmente, o parto foi criado para dar certo, né? O parto é um evento fisiológico, biológico, e o parto foi feito para dar certo, assim como a vida foi feita para dar certo, né? Mas a obstetrícia existe, a minha profissão existe para ajudar partos, mulheres e bebês que precisam de ajuda. E é por isso que existe obstetrícia. Obstetrícia, eu sempre falo, né, que a nossa missão é não atrapalhar partos. Obstetrícia é o grande mistério, obstetrícia é a grande arte de não atrapalhar partos. Precisam de ajuda, né? Ajudar partos que precisam de ajuda. E olá, Edson. Olá, Késia, deixa eu só fazer a... Bem-vindo à nossa live, está entrando aqui o nosso convidado especial de hoje, Dr. Edson. Obrigado, boa noite. Bem-vindo, bem, boa Késia. Noite. Eu estava aqui já dando aqui um conceito de obstetrícia, na minha opinião. É um conceito que eu inventei, tá? Que eu gosto de falar assim, que a arte da obstetrícia é saber diferenciar entre o parto que a gente não vai atrapalhar, o parto que eu não posso atrapalhar, o parto que eu vou ajudar e o parto que eu vou interromper e vou operar, o parto que eu não vou deixar acontecer. Então, eu acho que a nossa missão como médicos é, primeiro, saber o parto que eu não vou, que eu vou nem encostar, que eu vou ficar bem quietinho, não fazer nem barulho, não vou nem me mexer, para não atrapalhar a fisiologia, porque se eu mexer, eu posso atrapalhar. Se eu piscar o olho, se eu acender a luz, se eu respirar do lado dessa mulher, eu posso atrapalhar a fisiologia do parto dela. E aí depois tem o parto que eu vou, de repente, ajudar, ou monitorar, ou fazer alguma coisa, e tem o parto que eu vou falar assim: ô parto, me dá licença que você não tá indo bem, eu vou operar essa mulher. Então acho que essa é a grande arte da obstetrícia, né? E agora estamos aqui com o Edson, que é assim um grande estudioso, né? Quem é de Belo Horizonte ou quem já fez cursos com o Edson aí, é apaixonado pelo Edson, todo mundo que o conhece sabe o tanto que ele é estudioso, tanto que ele tem conhecimento para passar para nós, e é uma grande honra tê-lo aqui conosco nesse sofá da vila, que acontece muitas vezes fora do sofá da vila, mas é o momento da gente estar aqui debatendo temas relacionados a parto, a ginecologia também. Aí, Edson, tá saindo aqui vários elogios para você aqui, olha. A Cíntia já falou aqui, um dos melhores obstetras do Brasil. Obrigado, Cíntia. A Cíntia, ela é minha amiga, né? Então, assim, eu agradeço muito, viu, Cíntia? Você tá meio sumida, né? Não te vejo mais. Bom, Kézia, eu agradeço muito pelo seu convite, viu? E tô chegando do plantão, mas já tive tempo de tomar um banho e pentear o cabelo.
Mas assim, eu gostaria bem de estar aí mesmo, no sofá da vila, para a gente ter um bate-papo, mas como acho que seria impossível eu sair do plantão, passar em casa, tomar um banho e chegar em tempo, acho que isso não seria possível. Mas está valendo, né? Nós estamos aqui junto e discutindo, e é um prazer muito grande estar aqui com você, né, falando de obstetrícia. Obstetrícia, eu gostei da sua definição, tá? Infelizmente, nós estamos num momento difícil da obstetrícia. Essa semana eu recebi uma lista as listas, a minha irmã é doula e ela pediu uma lista de como que são os índices de cesariana de uma operadora de saúde de uma cidade do interior de Minas, e a gente fica, na hora que a gente vê aquela lista, a gente vê muita coisa, menos obstetrícia, né? Porque 90% de cesariana, não estou dizendo, pode ser a opção dessas pessoas, podem ser ótimos cirurgiões, ótimos ginecologistas, ótimos endocrinologistas ginecológicos, mas não, isso não é Obstetras não obstetrícia, são. não. Isso não é obstetrícia de forma definitiva. Essas pessoas, elas deviam realmente abdicar desse título, que é um título muito importante, né, para quem pratica obstetrícia, quem valoriza esse título. É um título, realmente, é quase que um título de nobreza, né? É um título que a gente deve valorizar como um título de nobreza. É um título que não pode ser maltratado dessa maneira. Você sabe que hoje eu comecei a fazer o pré-natal de uma neuropediatra. E ela falou para mim, ela é neuropediatra, o marido é neurocirurgião, ele é cirurgião pediátrico. E ela falou assim: Kézia, olha só, eu vim fazer pré-natal com você, porque eu tive um bebê de cesariana, meu primeiro bebê, porque eu não tive coragem de ter parto normal, porque você imagina, eu sou neuropediatra, eu atendo muitos bebês com alterações de desenvolvimento neurológico, e eu atendo bebês com encefalopatia hipoxo-isquêmica, e tem muitos bebês que a hipótese diagnóstica que teve hipóxia intraparto. Então eu tenho medo de ter hipóxia intraparto, de ter má monitorização durante o trabalho de parto. Essa é uma minhoca que fica na cabeça, assim, da maioria dos neuropediatras. E eu não tive coragem de tentar ter um parto normal. Eu esperei o trabalho de parto, eu entrei em trabalho de parto, mas combinei com o meu obstetra que eu queria uma cesariana quando eu entrasse no trabalho de parto. E eu tô aqui hoje porque eu tô grávida de novo. E eu sempre faço fertilização in vitro porque minha família tem uma doença genética que é recessiva. Um dos meus sobrinhos nasceu com a doença genética, causa alterações visuais. Então eu sempre faço fertilização in vitro para poder selecionar o embrião. E então a minha terceira gravidez, porque eu tive uma gravidez tubária depois nessas fertilizações in vitro. E eu tô aqui com você, Kézia, porque eu confio em você. Mas eu ainda tenho muito medo, mas eu quero confiar em você para fazer essa monitorização fetal em mim. Mas ainda assim, eu fico com muito medo de ter hipóxia intraparto. Então imagina, Edson, eu falei para você, olha, eu entendo completamente o que você está sentindo. Porque você fez faculdade, você passou por plantões, passou pelo internato, e você deve ter realmente visto partos com monitorizações fetais incorretas, né? Assim, do ponto de vista. E você deve ter assistido salas de parto como pediatra de bebês que nasceram em situações de asfixia. Ela falou: sim, já assisti muito. Então eu falei: olha, a gente tem que melhorar a educação obstétrica, né? Nesse ponto de saber assim, quando que a monitorização vai ser uma monitorização simples para parto de baixo risco, né? Que não precisa a gente monitorizar a monitorização fetal, igual nos Estados Unidos né? Botar uma monitorização eletrônica para todo mundo se for um parto de baixo risco. Mas a gente tem que saber monitorizar um parto de alto risco. E eu fui conversando com ela, explicando para ela, ela foi ficando mais tranquila e mais leve. Então acho que a gente vem, Edson, de um histórico de má monitorização, sabe, Edson? E os próprios médicos que foram nas faculdades, nos internatos, foram vendo assim tanto a violência contra a mulher,
E tanto partos mal assistidos e mal monitorizados, sabe? É, você deve ter dado plantão em hospitais e ter visto assim, um obstetra acompanhando várias mulheres de trabalho de parto sem enfermeira obstetra. Eu vi muito isso, né? Assim, tanto quando era acadêmica e depois na Secretaria de Saúde, assim, como é que você monitora trabalho de parto assim, né? Pois é, eu acho que, aliás, esse é o título da nossa live de hoje, discutir a vigilância fetal. E realmente esse temor com os resultados fetais, ele tem o seu motivo. Nós temos um modelo obstétrico no Brasil que monitora muito mal. É um modelo obstétrico centrado no médico e o médico nem sempre consegue, mesmo que ele seja muito bem intencionado, que ele seja, muito competente. Ele não vai conseguir fazer o padrão ouro de monitoração fetal, que seria escutar esse bebê pelo menos a cada 30 minutos no primeiro período e a cada 5 minutos ou depois de cada contração no segundo Ele período. Isso não é sozinho, sozinho. possível. Não é possível. É por isso que sem a enfermagem obstétrica não é possível ter um modelo de assistência ao parto seguro. Não. E isso reflete nos nossos indicadores, né? Nós temos no Brasil um óbito fetal intraparto decorrente de complicação entre hipóxia e aspiração meconial, que muitas vezes está relacionado com hipóxia. Aspiração meconial, ela acaba sendo uma consequência, né, ou ela está muito ligada à condição da hipóxia. Então, uma a cada 1.000, isso aí é uma coisa que ela aparece às pessoas. Isso é visível, né? Isso aí não é uma coisa invisível, mesmo que 1 a cada 1.000 seja um evento classificado como incomum, né? Na verdade, um evento raro, tá certo? Incomum seria 1%, 1 a cada 1.000 é um evento raro. E se a gente for comparar esse indicador com um país que tem sistemas de vigilância mais sofisticados, então vamos colocar aqui no Brasil 10 por 10 casos a cada 1 caso a cada 1 caso a cada 1.000, 10 casos a cada 10.000, né? Na Inglaterra nós temos 2,6 casos a cada 10.000, e isso ainda pode ser melhorado, né? 2,6 a cada 10.000 já é 4 vezes menos do que 10 a cada 10.000. Então, isso pode ser melhorado ainda, mesmo na Inglaterra, que já tinha sistemas muito eficientes, eles ainda melhoraram. Nos hospitais que implementaram protocolos de vigilância, incluindo a cardiotocografia e os recursos que eles têm para avaliação da vigilância fetal, com sistemas, não é totalmente inteligência artificial ainda, né? Porque o grande sonho nosso eu não sei se isso é um sonho ou se é um pesadelo, né? Mas, enfim, a grande expectativa é que toda essa vigilância fetal um dia seja totalmente computadorizada, totalmente controlada por inteligência artificial, de forma que nós sequer tenhamos que tomar qualquer decisão. O sistema informatizado ou a inteligência artificial, ela vai interpretar os dados e vai dizer o que que a gente tem que fazer. Eu digo, não sei se isso é um sonho ou se isso é um pesadelo. É óbvio que ele tem coisa boa, que é aumentar a segurança, mas também pode ter coisa ruim, que é despersonalizar, é automatizar completamente o cuidado, né? Mas assim, e se isso vem para aumentar a segurança, a gente tem que também aproveitar esse lado da tecnologia. Mas, enfim, nos locais que implementaram, que melhoraram, esse indicador foi 0,6 a cada 10 mil óbitos intraparto. Ou seja, nós temos no Brasil até 16 vezes mais morte intraparto, mais morte fetal, neonatal, intraparto ou no pós-parto imediato, em decorrência de problemas do parto, até 16 vezes mais do que no Reino Unido. Então, é óbvio que nós temos problema de segurança. É óbvio que a gente tem problema na qualidade da vigilância fetal intraparto. Então, se temos, a gente tem que buscar explicação, a gente tem que melhorar a qualidade da nossa vigilância, porque, de fato, você ter uma complicação por hipóxia intraparto, isso é uma coisa prevenível. Nós temos recurso para prevenir isso e nós não podemos conviver com isso
Ainda mais igual no Brasil, nós temos aí um a cada 1.000. Isso é demais, é mesmo, é muito, né? Então, por Muito isso que a alto. gente tem, eu acho que é por isso que nós temos que discutir isso mesmo. É óbvio que não é simplesmente colocar cardiotocografia nas salas de parto, nos hospitais, falar assim, vamos usar isso aí agora, né? Mesmo que a gente tenha, receba treinamento. Não é só isso, a gente tem que ter outras intervenções, outras mudanças no processo de trabalho, incluindo a inserção das enfermeiras obstetras no cuidado. Isso aí é uma coisa óbvia, né? Viu? Então é isso. Eu compreendo o temor dessa paciente que você está mencionando, tá? Mas nosso desafio é prevenir, né? Nosso desafio é isso, É. é melhorar a assistência. Então, eu queria que você primeiro começasse falando um pouquinho. Tem vários comentários já, várias perguntas aqui, tem muita gente já comentando. Mas eu queria que você começasse falando primeiro, Edson, dos tipos de monitorização, que eu acho que isso já vai dar a introdução para várias perguntas aqui. Quais são os tipos de monitorização, né, de vigilância fetal intraparto e para que tipo de parto é indicado cada tipo de vigilância? Bom, nós temos a vigilância com a ausculta intermitente, que eu queria falar dela de uma maneira muito especial, inclusive porque este ano nós comemoramos 200 anos de ausculta fetal. Não sei se todo mundo sabe, mas o feto foi auscultado pela primeira vez em 1821. Então, 2021 são 200 anos. É o Kerguéhardec, é um francês, um médico francês, que não era obstetra, ele não era obstetra, o Kerguéhardec. Ele tinha uma formação. E o Laennec, ele inventou em 1800, agora eu não lembro exatamente, 1817, 1818, o estetoscópio aquele. Ele pegou um tubinho e colocou no tórax da pessoa e ali ele escutou o coração. E o Kerguéhardec era amigo do Laennec. E ele pensou: bom, deixa eu experimentar para ver se eu escuto alguma coisa. E isso ocorreu exatamente no ano de 1821. Olha que coisa espetacular. Então, tem bicentenário da ausculta fetal. E quando ele ficou. Tudo ele descreve numa monografia, uma monografia fantástica. Eu já li essa monografia umas duas vezes, porque eu acho tão deslumbrante a maneira como ele descreve. Ele vai lá, ele está escutando, parece que ouvi, depois ele escuta de novo, e assim ele acompanhou uma ou duas mulheres ao longo de alguns meses até o final da gravidez. E então, em dezembro de 1821, ele apresentou esse achado, essa monografia, na Academia Real de Medicina da França. E aquilo foi realmente uma coisa muito, que teve um efeito muito grande. Embora, no ano seguinte, um obstetra chamado Duges, que ele era sobrinho lá daquela Madame Duges, que era uma parteira muito famosa, coordenadora, parteira do hospital. Acho que é um hospital, uma maternidade muito famosa de Paris. Esse Duges questionou o Kerguéhardec, falou assim: não, eu não acredito nisso, isso não é possível. E ele tinha autoridade, não apenas de ser obstetra, mas de ser um obstetra sobrinho dessa parteira famosíssima. E aí o Duges questionou, escreveu também lá uma carta falando que aquilo ali. E mesmo que ele tivesse escutado, para que ia servir aquilo, né? Você escutou isso, mas para que que serve isso? O que que você vai fazer com isso? Isso não serve para nada, tá? Porque se a gente quer saber se o bebê está vivo, a gente vê a movimentação fetal, a gente sente. E por outro lado, se você não escuta, isso significa que o bebê está morto? Então, o Duges, ele faz esse questionamento com toda a autoridade. Ele era muito jovem ainda. O Duges, ele tinha seus 25 anos, ele já era uma autoridade em obstetrícia. Então, essa é o começo da história. Eu até escrevi um texto, depois eu vou compartilhar com você. Há um ano, tem mais ou menos um A ano, gente pode eu colocar no blog lá, descobri se você quiser. isso. Vamos colocar isso no blog, o texto, porque eu fiquei realmente muito fascinado
com essa polêmica, essa discussão. É óbvio que depois o Dugés se convenceu, viu? Depois o Dugés, ele pegou o estetoscópio, aí teve lá uma sessão de ausculta, eles convidaram uma grávida. Foram duas tentativas. Na primeira ele foi lá, escutou, mas não, escutei nada. Aí da segunda vez ele falou, não, realmente tem um batimento mesmo. Mas aí ele ainda colocou, para que que serve isso, tá certo? É óbvio que o tempo ele mostrou que tinha muita serventia, mas alguma coisa no Dugés, eu acho que até hoje vale. 200 anos depois, se a gente volta no tempo e a gente faz a mesma pergunta, para que que serve isso? Né? O que ele falava na época é que muita coisa você pode interpretar de maneira equivocada os achados da ausculta. Então, olha, isso até hoje é válido, né? Até hoje vale. A gente pode interpretar de maneira equivocada, tanto achar que tem um problema quanto achar que não tem um problema. Então, desculpa, Késia, toda essa delonga para falar da ausculta intermitente, mas eu não poderia falar de ausculta intermitente sem lembrar esse bicentenário. Porque a ausculta intermitente, 200 anos depois, com toda a tecnologia que a gente tem, ela ainda continua sendo a primeira linha para as gestantes de baixo risco, né? Então, é a primeira linha, tá? Isso aí está nos protocolos e diretrizes do mundo inteiro. Inclusive no Brasil, né, a diretriz de assistência ao parto normal da Conitec ou do Conitec tá muito claro, né? É a primeira linha para as gestantes de baixo risco. A vigilância com a ausculta contínua, ela é reservada para pacientes de alto risco, tanto alto risco anteparto quanto alto risco intraparto, por eventos que aparecem no decorrer do trabalho de parto. Então é isso, eu acho que temos a ausculta intermitente. A gente poderia fazer os parabéns para você, né? Eu acho isso muito simbólico, né? Nós temos que dar os parabéns. É óbvio que cada um dê do seu jeito, mas eu fico muito entusiasmado com a história. Muito Bem, legal. Vamos só esclarecer para as pessoas. Tem pessoas que não são da área aqui, eu vejo que tem leigos. Vamos só esclarecer, gente, o que é intermitente, né? O que é o sonar Doppler? Intermitente é quando a gente vai lá e examina o neném, ouve o coração do bebê de 30 em 30 minutos. Quando ele fala contínuo, é quando coloca aquele aparelho na barriga da mãe, como se fosse um eletro, né? Que a gente chama de cardiotocografia. Non stress fetal test ou fetal monitorization, que é o que é monitorar o tempo inteiro, ficar amarrado no bebê o trabalho de parto inteiro. Então é importante o que o Edson está falando, porque a gente bate tanto nessa tecla, né? Porque tem muitas pessoas, não só no Brasil, assim, tem muitos países que as mulheres gostam, as mulheres, os médicos, né? De monitorar com aquela faixa amarrada na barriga da mãe, apertando a barriga, o parto inteiro, como se isso fosse aumentar a segurança do parto. Mas isso não aumenta a segurança do parto para partos de baixo risco. Isso é comprovado cientificamente, tá? Então, isso a gente fala, explica para as mulheres. Claro que até expliquei isso hoje para minha paciente, essa neuropediatra. Falei, olha, repito para você, para partos de baixo risco não é necessária monitorização contínua. Claro que se você me falasse, Késia, eu não vou ficar bem emocionalmente se eu não tiver uma monitorização contínua, eu até entendo. Eu até já li, são críticas sobre isso, não sei se você já leu, críticas americanas, é que as mulheres americanas estão tão acostumadas a ter o trabalho de parto ouvindo o batimento, tum, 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 tum. Eu já ouvi uma crítica, assim, que se desligar a cardio, a mulher não consegue parir. Que tem que ficar o trabalho de parto ouvindo o BCR, trabalho de parto inteiro. Que se desliga, se ela não ficar ouvindo, ela acha que ele morreu. Inclusive, tá tendo os monitores agora. Não sei se você já viu, que você coloca cola na barriga da mulher e ela fica monitorando o movimento fetal e o batimento da gravidez. Você já viu? Que bota no terceiro trimestre.
Pois é como eu. Não tem Essa... evidência científica disso, gente. Tá ficando paranoia com as coisas assim, sabe? Esses sistemas mais modernos de monitoração contínua, essa daí que é a grande utopia que alguns que eu falei, pode ser sonho ou não, né? Depende de como isso vai ser utilizado. Pode ter vantagens, né? Por exemplo. Você pode monitorar uma pessoa até à distância, você pode acompanhar um trabalho de parto no futuro até à distância. Você pode conduzir o trabalho de parto sem até. Isso eu ouvi de um colega que é europeu, né, um colega irlandês, ele falou assim: olha, no futuro vai ser assim, né? As mulheres elas chegam, elas são. Pode Coça ficar na tarde, tela se claro. quiserem, né? Mas enfim, põe lá um sonar desses, acopla ali. E ele fica ali, e um profissional pode acompanhar em sua distância, longe. Ele falou: veja a vantagem disso. Isso pode ter vantagem, a mulher pode ficar realmente sozinha ali, só com a família, e tenha uma pessoa que está acompanhando isso à distância. Enfim, e se por acaso acontece algum problema, o próprio aparelho já apita lá e emite um comando: fala, olha, uma ação precisa ser tomada agora, né? E isso pode ser. Interromper essa gravidez agora, ele já vai fazer isso tudo. Mas eu estou falando que isso ainda é uma ideia, uma utopia, porque ainda não existe um sistema inteligente que seja acurado o suficiente para emitir esses comandos. Até hoje, não. Até hoje, a interpretação da ausculta contínua, dos achados da ausculta intraparto, eles dependem ainda da Da inteligência interpretação humana, né? humana. Depende da inteligência. Não tem ainda nenhum sistema totalmente automatizado. Existem sistemas que emitem alertas, que é esses que foram implantados no Reino Unido e também em outros países, eles emitem alertas, mas ainda dependem da decisão humana. Tá? Então, é isso. Mas esse tipo, de toda maneira, até o presente, o que nós sabemos, conforme você disse, é para mulheres que têm risco aumentado. O uso disso em mulheres de baixo risco ainda tem que ver se no futuro vai ter alguma. Que tipo de utilidade que isso vai ter, né? Então, Tá, olha mas só, já tem concordo umas com você. mulheres perguntando aqui, olha. É que aí a dúvida surge. O que é alto risco? O que é indicação de monitorização contínua? Aí já surgiram as perguntas aqui. Posso falar as perguntas? Pode, vamos Então, lá. vamos lá, ó. Vamos lá. Como conduzir parto quando se usa Clexane em dose terapêutica? Tive AVC e tenho CIA. Pois é, né? O alto risco, então, são as patologias maternas ou fetais, que já existiam antes da mulher entrar em trabalho de parto. Então, se ela teve um AVC, né? Se está usando Plexane, sim, ela é alto risco. Como que a gente conduz esse caso? Bem, se é dose terapêutica, obviamente tem que suspender antes do trabalho de parto. Acho que uma coisa, né? É a gente saber entre as mulheres que têm patologias prévias, algumas podem ter uma gestação de alto risco, mas tem um parto Baixo risco. de baixo risco. O parto em si, né, talvez não represente não seja diferente dos demais. Então, se ela teve um AVC, mas não tem nenhum problema, né, tá tudo bem com ela, com a pressão controlada, ou se ela entra em trabalho de parto espontâneo, esse trabalho de parto pode ser conduzida até como um parto de baixo risco, já que se ela está bem, se o bebê não tem nenhum sinal de insuficiência placentária, se está tudo bem, o comportamento desse trabalho de parto, ele é idêntico ao de um trabalho de baixo risco. Viu? Isso, inclusive, a vigilância fetal. É diferente de uma mulher que tem uma hipertensão, que tem um SIUR, que é um crescimento diminuído, né? Um bebê com crescimento diminuído. Que tem diabetes, que tem oligohidrâmio, que tem polidrâmio, ou seja, que tem as patologias obstétricas e que tem, que podem ter um risco aumentado de comprometimento fetal, tá? Então, Ou que tem isso confirmado, né? o pensamento, então, vai ser
essa doença materna está comprometendo o feto, certo? Isso, é isso, A né? indicação da monitorização, da vigilância contínua vai ser esse pensamento aí. Se a É. doença materna pode comprometer o feto, aí que eu vou fazer a vigilância contínua, certo? É, gente, risco, quando a gente fala assim, alto risco, baixo risco, o risco ele nunca é estático, o risco ele é dinâmico, né? E quando a gente fala assim, alto risco, nós queremos saber alto risco de quê, tá certo? Uma mulher que tem uma hipertensão, quando a gente fala assim, essa mulher tem alto risco. Bom, ela tem alto risco de quê? Ela tem alto risco de ter pré-eclâmpsia, de ter um bebê com um crescimento comprometido. Ela tem esse risco. Mas se chegou ao final da gravidez e ela não aconteceu nada disso, então aqueles eventos que tinham risco aumentado, na verdade, não existiram, eles não aconteceram, eles não se fizeram presentes. Então, risco é risco. O risco é sempre uma probabilidade, uma possibilidade de acontecer alguma coisa. Mas é isso que acontece. Uma mulher com diabetes gestacional, por exemplo, qual que é o risco dessa gestação? É o risco é o bebê ficar grande, ter uma macrosomia, ter um peso acima de 4 quilos, 4 quilos e meio. Mas ora, chegou no final da gravidez, isso não aconteceu, então o manejo intraparto ele é de baixo risco, né? Ele pode ser idêntico. Mesmo porque, quando a gente fala de vigilância fetal contínua no alto risco, essa é uma prática comum nos países desenvolvidos. Mas qual que é a evidência, né, a esse respeito? Ela é muito fraca. Na verdade, isso é porque faz parte da tradição. E quando a gente classifica assim, gestações de baixo, de alto risco, isso é um grupo tão heterogêneo, né? É tão grande, é tão diferente, as situações são tão diferentes, que é muito difícil você afirmar e falar assim: olha, a mesma conduta tem que ser feita para todas as mulheres classificadas como de alto risco. Como assim? Né? As mulheres de alto risco não são todas iguais, cada uma tem riscos diferentes, que podem ou não ter se transformado num evento. Então, acho que é importante a gente individualizar muitas vezes, né? No nosso hospital mesmo, mesmo aquelas pacientes de alto risco, nem sempre a gente faz monitoração contínua. A gente faz uma adaptação, talvez uma adaptação em virtude dos nossos recursos, que a gente não tem cardiotocografia para todas. A gente muitas vezes faz É um misto, né? Uma monitoração contínua intermitente, né? Em que a gente monitora por um período de 1 hora, depois tira por 1 hora, 1 hora e meia, retorna dali a um tempo de novo, ou se acontece algum sinal de alarme durante o trabalho de parto. Aí entra o risco intraparto, que esse talvez seja um risco mais real, mais iminente, porque implica uma possibilidade de acontecer alguma coisa que ela é mais imediata, ela está mais próxima. Então, o que é? Presença de mecônio, se a gente escuta uma desaceleração ao sonar, se tem alguma anormalidade da contração uterina, uma taxistolia, muitas O uso contrações. de ocitocina sintética aumenta o risco? O uso de ocitocina sintética, ele é um indicador de risco, né? Então, alguns acham que a ocitocina sintética, ela deveria ser uma indicação para monitoração intermitente. Gente, a ocitocina sintética, sim, é uma droga que ela é uma droga classificada como tem um site, One of the Most Dangerous Drugs, uma das 10 drogas mais perigosas que existe. Então, assim, a ocitocina, principalmente se você tem que usar doses elevadas, é um fator de risco, sim, que merece uma ausculta, uma vigilância intensificada, incluindo a CTG contínua. Tá? É isso, a ocitocina é uma droga. Vários protocolos internacionais É. colocam ocitocina. Eu até assim tenho um feeling que a questão da monitorização eletrônica nesses países de primeiro mundo está muito ligado à questão do pacote, assim, ocitocina analgesia, sabe?
Porque é uma coisa muito. Eu não sei nem te falar isso. A minha visão é que é muito cultural, assim. Eu não sei nem dissociar. O que veio primeiro, o ovo ou a galinha? O que veio primeiro? A cultura que enraizou da mulher querer o parto litotômico, deitada com analgesia e liga ocitocina para andar rápido, porque eu também tô com analgesia e aí misturou tudo. Ou o que veio primeiro foi a monitorização, já que eu tô monitorizada, eu tô deitada, já que eu tô deitada, me dá analgesia, já que eu tomei analgesia, me dá ocitocina. E aí, já que eu tô com ocitocina, tem que monitorizar também. Então, esses países que a gente tem, eu fiz estágio no norte da Itália, que é bem igual ao padrão americano, assim, aquele padrão de deitada com ocitocina, com analgesia. E mais vaginal, parto vaginal, sempre vaginal, sem episo, tal, com enfermeira obstetra, mas esse padrão deitado, assim. E o que eu tenho visto, assim, não sei o que vai acontecer no Brasil, né? A gente tá passando por uma revolução no Brasil. Eu não sei como é que vai ficar o padrão brasileiro, o que que nós vamos passar, o que que as mulheres brasileiras vão escolher, assim, né? A gente tá passando por uma fase que as mulheres. Eu ainda fico na dúvida, quando eu recebo mulheres, assim, pergunto: o que que você quer? Elas ainda ficam assim, eu quero tentar ficar em posições variadas, mas não sei. Talvez eu vou querer analgesia. Eu acho que a mulher brasileira não tem um padrão assim. Eu percebo as amigas minhas que são americanas, até canadenses, assim, eu tenho a minha família, eu tenho um irmão que mora nos Estados Unidos, uma irmã que mora no Canadá. E eles contam assim que as pessoas, a tradição assim é o parto deitada, com perna para cima e com analgesia. E aí, mas tem os grupinhos, assim, os alternativos, assim, que tem o parto vertical, tem os lugares, você consegue ter os partos mais. Às vezes, até dentro dos hospitais, tem os lugares, assim, um midwife, ele quer, um lugar que você pode ter um parto. Avaliar traçados, discutir, ver o que que significava, o que que deve ser feito. Então, essa que é a ideia, viu? É trazer muito traçado e discutir esses traçados. Trazer a teoria também, mas aplicar, né? Não é assim, né? A teoria, uma desaceleração precoce, uma desaceleração tardia definida dessa maneira. Isso aí acaba que com definição, hora que a gente vai aplicar a definição na frente do traçado e da paciente real, a gente acaba tendo muita dificuldade, né? E porque os traçados, eles têm múltiplas formas, é uma morfologia muito variada, muito heterogênea. Mas é isso, viu, Kézia? Vamos lá, né? Vamos aguardar. E as perguntas que ficaram sem respostas hoje, você anota, a gente depois busca dar uma resposta. Tá bom. Então tá. Gente, muito obrigada a todos vocês. E quem for da área da saúde aí, a gente se encontra no dia 27. E quem não for da área da saúde, agradeço a presença de todos vocês. Grande Tá, um abraço. abraço para vocês, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.